Eu tenho 4 anos. Pega ela. Cadê minha cartinha? Tá no carro. Então, tá muito... Minha canção de inveja. Curtiu? Pega assim, pega e vai. Fala da inveja. Beijinho no ombro, só fica falando não. Eu fico de ombrinho, papai problema na mão. Depois ele fica de ombrinho, depois ele fica mais chateado, babando uma carinha. Pega sua inveja, não vai pra sua mandada? Vai sim. Quando o recalque passa longe, eu